Ei, pessoal, tudo bom com vocês? Nós estamos aqui hoje para poder mostrar para vocês. Eu não sei se vocês lembram, mas outro dia, eu tive ali detrás de casa, eu tive carpino, né? Eu até levei um susto. Não sei se vocês assistiram o vídeo, mas no final desse vídeo aí nós vamos deixar para vocês poder assistir o vídeo de atrás, né? Este dia que nós veio aqui carpir. Eu não sei se vocês lembram, eu tava chegando, né? Eu mostrei esse pedaço aí. Eu vou mostrar para vocês como é que tá o lugar, como é que tava antes. Se vocês olharem direito no vídeo, vocês vão perceber que a coisa tava bem azeda, né? Tinha muito mato aí, teve algum fio de uma égua, como sempre existe os fios de uma égua por aí pelo mundo. Colocou fogo aqui no negócio. Ficou bonito, ficou legal, mas é perigoso, né, gente? É perigoso. É perigoso porque pode ser que atraia coisa com alguém, né? Pode ser que machuca uma pessoa, pode ser que coisa as casas das pessoas. Porque pra cá, antes, quando eu era mais pititico, aqui era um pasto que ficavam as vacas. Inclusive minha mãe, ela pendurava umas roupas ali no varal. Onde você está vendo essas paredes de casa aí, é as casas do povo, tá? A rua de casa é do outro lado. Elas penduravam, elas não, minha mãe, né? Porque só tinha nossa casa ali, que é essa casa aqui, ó. Essa casa aqui, aqui pra riba não tinha mais nada, era só mato. E tinha uma casa de um pessoal rico que vinha só de vez em quando, só de final de semana, que morava ali. Inclusive, os moleques vinham no final de semana, deixavam os brinquedos marcando e nós ia lá e pegava os brinquedos pra nós. Mas depois nós devolvia. Deus tá vendo. É, mas tudo bem. Então, aqui pra baixo, gente, tinha uma casa ali perto daquele coqueiro. Eu vou mostrar o coqueiro pra vocês. Esse coqueiro aqui, eu vou mostrar aqui esse dedo, porque o dedo do meio é meio coisado. Esse coqueiro. E aqui embaixo tinha essa casa aqui. Não tinha mais nada, hein? E o engraçado é que quando eu era pequeno, parece que esse lugar aqui era bem mais grande. Mas era imenso mesmo, gente. Ali na frente... Como é que dá zoom nesse negócio? Vamos dar um zoom aqui pra mostrar pra vocês. Cadê a entrada do diacho? Acho que tá pra cá, aqui, achei. Tá vendo aqui esse negócio aqui, ó? É, aí é a entrada, né? Porque aí eu vou ali na frente fazer um vídeo e mostrar pra vocês. É uma entrada ali, que era a entrada da chácara, né? E lá na frentona não existe mais nada. Tinha uma casa bonita ali. Tinha a casa do caseiro, tinha as vacas onde ficava pra tirar o leite. E lá na frente tem um caminho que desce, né, da porteira, ali não era asfalto, né, aqui era mais florestado, tinha o asfalto lá, tinha a entrada da chácara, o pessoal descia, tinha a casa principal e para baixo tinha a casa do caseiro, tinha os gado e tinha os negócios. Não tinha prédio, aqueles prédios que vocês estão vendo, todos esses negócios aí, não tinha nada disso não, e parecia que isso era imenso, acho que é porque nós era pequeno, né. Aí nós vim aqui pegar uns piqui, né? Porque tinha piqui naquele tempo. Hoje não tem mais nada. Hoje está tudo coisado. Inclusive, é bom eu fazer esse vídeo nesse lugar, porque esse lugar futuramente diz que vai virar um condomínio. É aquelas coisas que põe aquele monte de prédio que o pessoal mora. Mas era só isso. E isso que tinha ali também, tinha uns pé de manga, pé de laranja, que o pessoal ia lá pegar. E o dono socava tiro de sarna molecada. Naquele tempo podia, né? Hoje já é complicado. Mas tem umas casas aqui, eu vou mostrar pra vocês onde que eu tava carpindo aquele dia. Nós achamos os animais, né? Os animais que queriam ferir nós. Tinha uma cobra. Oi, tem um negocinho de fumaça ali. Será que é do tempo do fogo? Eu vou só dar um zoom aqui pra vocês verem se eu não tô vendo coisa. É por outro lado que é o zoom Joroveba, querido. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver a fumaça que tá saindo. Cadê? Olha lá a fumacinha. Fumacinha, essa fumaça que é, essa fumaça tá querendo biscoito. Mas enfim, vou mostrar pra vocês ali o lugar. Eu só espero que aquela cobrinha que nós viu aquele dia, ela não tenha ido pro brejo, ela não tenha ido pro beleler, né? Mas tudo bem. Tô girando aqui agora, nós conversando de frente a frente. Cadê minha cara? Tá aqui a cara do... Oi, tudo bom? Ei, tá pessoal, bom de conversa vocês. Vocês é bom de conversa. Eu gosto de conversar com vocês. Inclusive, eu não sei por que tá esse monte de carniça aqui atrás. Mas eu vou começar dali. Aí tô vendo um largadinho ali, mas o largadinho é pititico, não é grande que nem aquele. Será que aquele um conseguiu escapar, gente? Eu acho que ele deve ter conseguido escapar, viu? Mas tudo bem. E olha que o fogo fez uma rapela aqui, viu, gente? O fogo fez um danur aqui, viu? Na beirada da casa do pessoal. Mas tá tudo certo, tá tudo certo. Tá, eu tô olhando pro lugar certo agora. Mas vamos aqui, vai.
vocês vão ver que o lugar que o carpi tá bom. E o meu irmão tinha pagado pro homem carpi aqui e no outro dia puseram fogo. Ele gastou dinheiro à toa. À toa não foi, porque o rapaz aí fez o serviço, né? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui agora onde foi que eu limpei. Espero. Nós achamos o esqueleto do largato que nós encontramos aqui aquele dia. Eu vou virar aqui e vou mostrar pra vocês como é que tá o negócio. Olha só, vocês veem. Onde passou o fogo, tá preto, né? Tá preto, é claro, fica preto por pequeno. Ali tá preto, ali tá preto, olha lá, tá preto, tudo preto. Aqui onde eu tô tá coisa dico, né? E lá na frente tá preto. E o largato tava. Eu acho que o largato. Ai, a casa do largato, gente! A casa do largato era aqui, ó. Era aqui que ele tava enrolado aqui dentro. Eu joguei uma pedra nele e ele saiu correndo. Se vocês não viram, vocês veem o outro vídeo e vocês vão saber. Então tá certo aqui a casa. Falar nisso, eu tenho que passar uma massa aqui embaixo, mas aí tá embaçado porque nós não sabemos fazer esses negócios, nós temos que pagar pros outros, mas não tá tendo gente pra fazer, mas nós vamos achar alguém pra fazer. Aí não foi só nós que jogou com a Deus o negócio. É, nós fizemos uma reforma aí esses dias e jogaram os negócios pra cá. Mas tá tudo bem, depois nós resolvemos aqui. Vai virar um condomínio mesmo. Eu gostei dessa árvore aí, a árvore do Rei Leão, né? A árvore do Rei Leão. Mas tudo bem. Era só isso que eu queria mostrar pra você. Que o nego perguntou, aí você já foi lá acabar de resolver com o negócio. Mas puseram fogo e o fogo já foi, mandou tudo embora. Embora não queimou tudo, que ainda tem coisa ali, ó. Mas tá bom, tá certo. Agora nós vamos embora. Porque de lá dá uma volta nesse negócio, eu tenho medo, porque ali embaixo eu já vi um negócio parecendo uma cama, parecendo um negócio, mas tá tudo certo. Vou mostrar pra vocês aqui onde que é lá pra riba. Lá pra riba é desse jeito, ó. Assim, cadê? O zoom é pro outro lado. Jurubeba. Olha lá, tem uns prédios. Acho que um dos maiores prédios aqui da cidade é aquele ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, acho que é esse daí, ó. Um dos mais antigos também. Mas antigo assim, que nem eu, né? Porque... Ele não é antigo não. Ali antes era um lugar que tinha um depósito de vidro, de garrafa, de vinho, essas coisas. E nós, quando ia para a escola, deixa eu virar de novo aqui a câmera. Virar a câmera aqui para nós conversar direito. Porque o negócio tá coisado. Aí, quando nós ia para a escola, ali tinha uma cachorra grande. Nós tinha medo da cachorra. Mas o que nós fazia? Nós vinha quietinho, vendo se a cachorra tava. A cachorra não tava. Ela passava. A hora que nós atravessava pro outro lado, nós gritava o nome dela. O nome dela era Chula. Chula, Chula. Ela vinha correndo, nós saía correndo. É, desgrama, moleque, é um trem do capeta mesmo. Mas um dia ela pegou meu primo, mordeu a perna dele. É, fez até uma gordurinha, saiu um buraco. No buraquinho da perna saiu a gordurinha. Mas não deu. Deu tudo bem, deu tudo certo. E aqui tá tudo coisado. Bom, gente, acho que eu já falei demais, né? Esse vídeo aqui não vai ter muita edição. Porque é isso mesmo que eu queria mostrar pra vocês. Podia achar um ouro, um petróleo aqui, um negócio, né? Uma árvore caída aqui, coitada. Mas tá tudo certo. É isso que eu queria mostrar pra vocês, que ali já tá tudo certo. O que dá dó é as árvores, né? As árvores tá tudo com as folhas secas. Eu já até me perdi do caminho aqui. É por aqui que nós vai pra sair lá fora. Ai, meu Deus. Vai lá fora que tem um asfalto ali. Então é isso, pessoal. Deixa eu vir na sombra aqui pra vocês verem o direito. Tem um lugar aqui que a luz fica boa. Obrigado vocês verem o vídeo. E o Gore sempre fala para não pedir para compartilhar, né? Porque ninguém compartilha as coisas do Gore. Aí vocês deixam um like, deixam um comentário aí, fala alguma coisa. O que vocês acharam? Eu não gostei que o pessoal põe fogo. Por um lado foi bom que eu não precisei voltar para acabar de carpir e passar mais medo com largato, com cobra, com esses trem, né? Com muriçoca, pernilongo. Aí às vezes é algum pernilongo da dengue disfarçado de pernilongo e complica com nós, né? Mas é isso daí, gente. Nós volta qualquer outro dia e mostra mais alguma coisa para vocês. Se vocês quiserem ver alguma coisa aí, de coisa assim da roça, que nós sabe, nós conta pra vocês a história, tá certo? Então nós estamos indo. Eu sou o Tião Jurubeba, vou ficando por aqui. E nós se fala no outro vídeo, quando o Gore deixar nós gravar, tá certo? Obrigado, viu, gente? Como é que o Gore fala mesmo? É. Ah, tá certo. É, tá certo? Ok, deixa o comentário e o like aí, tá certo? Ok, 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 galera. Ah, não pode falar galera no vídeo do Gore. Eu esqueci no final, mas tá tudo certo.